Tradição, competência e responsabilidade. Foi através desses fatores que o empresário Hélio Cabral fez do Café Souza uma empresa de sucesso, se destacando em todo o sudoeste goiano há mais de 40 anos. Se somarmos a tradição do Café Souza e a experiência de Hélio Rosa Cabral e sua família no ramo, o resultado são mais de 70 anos de experiência, o que tem sido transformado em qualidade. O Café Souza atende todo o sudoeste goiano. Trabalhando com equipamentos modernos e profissionais qualificados, a qualidade é exigida desde a seleção dos grãos. Hoje essas máquinas aqui que vocês poderão ver, isso aqui está aposentado, né? A gente procura trabalhar para ter um melhor café, então a gente tem certeza que adquirindo nosso Café Souza não precisa de dona de casa ter esse trabalho. A gente faz isso tudo num processo já com a tecnologia avançada e com a mesma qualidade desse café antigo. Se você coloca no mercado um produto de qualidade, o retorno será em breve.